tá filmando? Ó, tá filmando. Ai, nossa. Da hora, né? Oh, que delícia, ela caindo no meu rosto. Ui! O molhou tá lá, agora só todo dia. Aquela coisa, né? São Paulo e tal. Tá. Já tem? Aquela portinha ali, é o quê? Olha lá, cara, sai do portinho, tem uma linha de cavalo, ó. Ah, não, não. Não, não. Olha lá, não tem uma lava. Olha o cavalo lá, olha lá. Ah, tá no cavalo lá. Tá saindo a água da frente do cavalo, hein? Tá saindo a água da frente do cavalo? Aham. Meu Deus. Vai lá, o rei. Oi. Pausa aí, chega a pausa.